Aba, Nogueira sangue bom, a esposa dele, família. Era província, vai tirar a barba. Messias. Só vou tirar a barba quando meu colhão der 200 canos. Meu Deus do céu. Messias, vem com a camisa, caramba. Vem com a camisa do Brasil, trinca a camisa. Pô, devagar. Cantou comprando Kaique. Usou hoje. Eu não uso camisa do Kaique. Tu falou que essa camisa ia casar. Camisa do Kaique. Gente, nós somos brasileiros. Cada um tem seu time, tamo junto. Brasileiro somos sempre. Aí está aí, pessoal. Não desiste nunca. Brasileiro não desiste nunca. Valeu, pessoal da Havana. Vou pegar meu carro, botar um passarinho, que não comeu muito legal, vou lá no mar. Pé.
Goleiro Tupete aí, ó. Esse goleiro aí, ó, do amigo Robertinho, tem 20 anos só, aproximadamente, que é o que a gente conhece. Ele olha assim, que fica falando, ah, tá muito, tá pulando muito, é novo. Não, tem nada a ver, ó, passarinho inteirão, já é... veterano de roda. É um passarinho já antigo de roda, ficou parado muito tempo. Agora que tá voltando a atuar na roda. Aí, passarinho do cara aí, ó, show de bola. Esse daí... Boa tarde, galera. Aqui é o torneio de Chopin. Também tem o churrasco do Vando, todo mundo aqui, ó. Equipe. O cara aqui, ó, que ganhou em primeiro lugar. Churrasqueira, aqui todo mundo chega junto. Ao Trinca-Ferro. Primeiro lugar, top. Show de bola. Aqui, pessoal. Olá, pessoal. Aí, então, é pessoal aqui. Um banco, equipe da Chopin, que trabalha aí em geral. Acabou agora o churrasquinho geral. Aí, ó, pessoal, todo mundo aí, família, equipe. Valeu. Vem vocês também no próximo domingo aí trazer os seus goleiros, seus trincas. Praça Seca. Aqui tem outras equipes também, mais pessoal aqui participou. A maioria já foi embora. Seu Toninho, cidade de Deus, geral aí. Essa nova aí, ó. Esse aí é o moço, não é o nome dele? Geral. Aí, ó, gente, tá igualzinho o cara que me tomou ontem, ó. Eu falei que eu ia filmar ele, eu filmei, ó. Aí, bota no dia, mano. Aí, ó. Isso aí também, ó. Primeiro lugar de fuleiro, ó. Fazendo coleção em casa. Isso aí, o perninho é bom, gente. Ó, sétimo primeiro lugar seguido. Aí, ó, muito bom, cidade de Deus apresentando. Aqui é o Peças.